se surgir alguma proposta do exterior, a nível de estrangeiro, você preferiria atuar na Europa ou no Chipre, seria melhor? É, o Chipre, no caso que você falou, na verdade, para que eu não tive a oportunidade de conhecer ainda, né, que graças a Deus a Europa... Europa seria a primeira opção, então? É, nada contra o Chipre também, é um lugar que nós temos que respeitar muito, né? Que eu acho que, de onde eles quiserem, graças a Deus, um empresário vai estar me representando, me cobrando os milhões que eu mereço. E graças a Deus, vamos estar trabalhando tanto no Chile quanto nos outros lugares da Europa, graças a Deus. É isso aí, tá aí pra você, Isabela Maria das Graças. Opa. Não é e-mail realmente de primeira importância, com o e-mail do Anderson de Jesus, que diz o seguinte: eu queria que vocês falassem como será a Copa de 20.014. Ele cometeu um erro de digitação, botou um zero a mais na Copa de 20.014. Bom, vamos deixar a Copa de 20.014 para depois, eu acho que você queria falar 2014, a Copa do Brasil, né? Como é que seria, por exemplo, um gringo aqui no Brasil na Copa de 2014, Bianca? Well, would you mind telling me where could I find a bathroom, please? Can I find what? Bet? Bathroom, please. Bet. Oh, the bet. Oh, yes. Washington! Quer falar com a Bet? Isso, com a Bet do rum. But they told me it's near... Todo. It's ele quer um toldo. They told me it's near to São Cristóvão. São Cristóvão? Ah, chama no Maracanã? Yeah. Cup, World Cup. World Cup. Maybe, perhaps. Oh, you want to see the... Eh? The soccer game. Cem reais. Cem reais. Oh, okay. Dólares. Okay. R$100. Okay. You dá para mim. Three tickets, please. Oh, R$300. Ok. Could I leave this watch for paying you? Eu vou ali pegar os tickets. Okay. Já volto. Obrigado. Meu nome? My name is Buyu. Buyu. Eu vou trazê-lo. Muito obrigado. Realmente ele perdeu, realmente muito o relógio bom. Do sueco tá aí. Tamo leiloando, papito, esse relógio do Bianqueira. É até louco. Você pode mandar pra cá, velho. Olha só, você responde nossa enquete, meu. E leva o relógio do Bianqueira. Meu, tá louco, papito, meu. Não, toma aí pra você. Essa é a Copa de 2014, né? E a Copa de 20.014, realmente a seleção do mundo vai perder de goleada pra Marte, pra Vênus, pra seleções de Andrômeda, né, rapaz? Tá aí. Pelo menos até lá, quem sabe a CBD, né, e a fofa da FIFA resolvam adotar a tecnologia definitivamente para o futebol, né? Já que atualmente ela é usada seletivamente. Apenas nos momentos em que a fofa da FIFA julga oportuno, né? Aliás, pois é, a gente ia se livrar do Zé Roberto Reit, né? Se fosse assim, se a gente usasse a tecnologia, né? Imagina. Tá aí, ainda tem. Olha aí, você não vai não, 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 não. Diga, volte o replay, tá aí no momento do lançamento. Não sei. Vamos comentar, vamos voltar aqui, vamos dar o trabalho pro diretor. Volta aí a imagem dele me entregando o relógio. Vamos ver se ele que me entregou ou eu que peguei. Vamos lá. Aí, no momento, repare, no momento em que ele tira o relógio, ele dá voluntariamente, tá aí, tá, é legal a condição, ele doa o relógio, ele não é roubado. No momento da doação, ele mesmo tira do pulso. Mas discordo, essa foi a interpretação equivocada da arbitragem. Por quê? Porque a intenção do sujeito, ela precisaria ser lida, né, na mente do mesmo. Daí a dificuldade de dirimir eventuais dúvidas que porventura ocorram. Tá bom, queria mandar um abraço pro artilheiro da Copa de 20.014, o XR49, lá de Andrômeda. Grande garoto, uma máquina em campo, realmente jogando muito. Rapaz, realmente tá ali no escalão intermediário, uma equipe bastante fortalecida, né, com grandes atletas como o... O plantel inteiro é bastante coeso, né? Bastante coeso o plantel, exatamente. Aliás, você está cansado de ver o seu time na segunda divisão? Os seus problemas acabaram. Chegou agora, compreoseujuiz.com.br. Olha aqui, por apenas 8 parcelas de R$ 1.800, você fecha um pacotão que inclui juízes e bandeirinhas, atuando a favor do seu time e tirando ele de qualquer pindaíba. Mas espere, se você ligar agora, você ganha ainda um pênalti grátis. É isso mesmo, seu time está perdendo de 1-0? O seu time empata. É isso aí. Muito bem. Olha, você trabalha com o Paulo Bonfá. Você apresenta com o Paulo atrás ou com o Paulo na frente? Veja bem, quer dizer, o Paulo está sempre ao meu lado. Afinal, somos uma equipe sem uma hierarquia que coloque alguns acima dos outros ou outros abaixo de uns. O futebol é uma grande sacanagem. Uma hora a gente está por baixo, outra hora a gente está por cima. Mas, nesse caso, estamos lado a lado. Imbuídos na árdua tarefa de desenvolver nosso jornalismo investigativo. Você é a Deise de São Conrado?
a Daisy de São Conrado, já que nós, hoje, em algum momento da vida, já fomos uma mesma pessoa. Estávamos realmente com uma conexão bastante forte, um vínculo um tanto quanto sólido. Porém, hoje a Daisy leva uma vida desregrada. Ela se desencontrou, ela abandonou Jesus. E a partir do momento que ela reencontrar Jesus, nós poderemos voltar a ser a mesma pessoa, falar a mesma língua. Afinal, no fundo, a Daisy sempre teve muita dificuldade com a língua.